Diariamente, milhares de maranhenses utilizam o serviço de ferry boat nos seus deslocamentos entre São Luís e dezenas de municípios da Baixada. Além de pagarem uma das passagens mais caras do Brasil, utilizam embarcações lentas e sem o conforto necessário. Na Subcomissão Especial de Navegação da Câmara dos Deputados, estou trabalhando para a redução dos preços das tarifas e uma oferta de embarcações mais ágeis e mais confortáveis. Venha participar da mudança, venha para o PDT.